Filha, está no ar mais um programa Entretendo. Esse que é o primeiro programa do mês de abril. É o mês mais querido do ano, que eu faço aniversário. E teremos aqui, abrilhantando o nosso programa, a banda Stella Razor, com canções autorais. Já começou bombando o programa de hoje e eles vão voltar aqui nos finais de blocos, nos inícios dos blocos. Sejam bem-vindos ao Entretendo. Olha só, já nesse primeiro bloco você vai conferir o Game Mania, um jogo que eu vou ser desafiado pelo Guilherme, chamado de Broforce. Ele que tem um estilo anos 80, anos 90, muito legal. Quem será que vai levar melhor nesse desafio de hoje? Você vai conferir também os filmes que acabam de estrear nas telonas do cinema, tem os filmes que continuam em exibição, tem Cineclube, meu filho, com histórias de bastidores e curiosidades do filme Um Lugar Silencioso, com John Krasinski e Emily Blunt, senhoras e senhores. Você ainda vai conferir o Falha Deles com os deslizes das grandes produções do cinema. E no nosso quadro Influenciadores Digitais, você vai conhecer o Marcelo Germano, que é diretor, presidente do Projeto Passarela, que é o maior evento de talentos do mundo, gente. Muitos atores, muitos artistas do Marcelo Germano estão nas grandes emissoras do país. Ele vai contar um pouquinho de como funciona esse projeto e também como que é o trabalho dele nos bastidores aí. Por isso, chama todo mundo pra sala, porque está no ar o meu, o seu, o nosso Entretendo. A TNT acabou de lançar sua primeira série original e a gente não poderia deixar de falar dela aqui no Entre Séries. Nessa cidade são milhões de almas silenciosas, sufocadas, perdidas. Sim, tô falando do drama Rua Augusta, inspirada na série israelense Allenby Street. O seriado aborda o submundo da prostituição, das drogas e diversão nas casas noturnas em uma das ruas mais conhecidas da capital paulista, a Rua Augusta. Estrelada pela atriz Fiorella Matteis, de Vai Que Cola, a produção conta a história de Mika, uma jovem de classe média alta que fugiu de casa e se tornou uma stripper na boate Love. Com ritmo de thriller urbano, muita ação, crimes, conflitos e uma pitada de mistério, a trama nos traz dramas cotidianos que rondam a vida dos personagens. Com direção de Pedro Morelli e Fábio Mendonça e roteiro de Ana Heber e Jaqueline Vargas, a produção ainda traz no elenco nomes como Rodrigo Pandolfo e Milly Cortaz, de Tropa de Elite. O Augusta é uma coprodução com a O2 Filmes e está em sua temporada inaugural, com 12 episódios de apenas 30 minutinhos cada. O Augusta foi a série mais assistida da plataforma NetNow na semana de lançamento. Não vai perder, não é mesmo? Ah, mas é importante lembrar que esta produção é exclusiva para maiores de 18 anos, hein, crianças? Quem passa a noite em claro, não passa a vida em branco. E agora vamos de Game Mania. Hoje eu fui desafiado pelo Guilherme Prado com um jogo chamado Broforce. Este jogo que tem um estilo anos 80, anos 90, e hoje é competição mesmo, hein? Quem será que leva a melhor? Lembrando que todo jogo que aparece aqui neste quadro, eu nunca joguei antes do quadro. Nem olhei, eu olho na hora da gravação. Bora ver como foi. Sim, senhoras e senhores, Guilherme me desafia mais uma vez para um jogo chamado de Broforce. É um jogo que eu acho que você vai gostar, Rafa, porque tem muitos personagens dos filmes de ação dos anos 90, anos 80. Você vai gostar. Anos 90 toca essas musiquinhas aqui, ó.
Muito teclado, né? Sim, sim. Ah, gostei. Como vai ser o desafio? Tá, eu tava pensando o seguinte, a gente passar três fases, que dá pra jogar junto, né? Passar certo. As três primeiras fases. Pra você pegar, tipo, aquecer? Isso, pra você pegar o jeito do jogo, sair daquele é bem cheio de explosão, assim, bem de ação mesmo. E depois tem um versus. Vou desafiar você numa melhor de três. E a última vez que eu fui desafiado assim, eu ganhei do Ed. Então, faz tempo que eu não jogo, mas... Não. E eu faz tempo também, nunca joguei. Bora lá? Vamos. 3, 2, 1, qual eu sou? Você vai ser o player 1, eu acho. Ó, daí aqui tem que ir levando o helicóptero lá pra onde é a fase. É meio... Né? Jogo antigo, que são até os personagens. Meio Resende, como que é o nome aqui? É, meio Minecraft. Ó, você é o Rambo, eu sou o Schwarzenegger no... Ah, eu sou o Rambo! Eu sou o Schwarzenegger do Predador. Nossa, cara, isso aqui também parece um outro vídeo, aquele Kid lá. Como que é aquele joguinho? Kid. E tinha antigamente antes Alex Kidd. Ó, desde aqui vamos salvar esse daqui. Pronto, ó, liberamos mais um. Esse daí, como que é o nome desse? É, agora você transformou e virou. Esse é o. Como que é? Aquele lutador de boxe? Não sei. Esqueci o nome dele. Que jogou com. Lutou com o Stallone? Não. Ele era um lutador, depois ele virou ator de filme. Agora não lembro como que é o nome. If he's flying. É, agora vai vir o helicóptero. Peguei o helicóptero. Ih, tchau, ficou. Já morri? Vai, ó, de novo. A vibe do guia é joguinho mais tranquilo. Você lembra do caminhãozinho? Não. Você tá com o Schwarzenegger, no. Ô, louco, cara. Tô com o Arnold Schwarzenegger. It's showtime. No filme do Predador. Vamos só mais aqui, vamos ver quem que é. Ó, o Chuck Norris. Morreu. Caí no ketchup. Vou ter ketchup, mostarda. Calma, vou te salvar. Quer ver? Vou te salvar ali, ó. Só um pouquinho. Save me. Oh, save me. Pronto, agora você tá de volta. I am Norris. Chuck Norris. Como que você subiu a parede? Você vai pulando, você aperta pro lado. Isso aí, ó. Ah, garotinha. Olha que legal. Pra ele subir assim, é só ir pulando. É. Uma salveira. Salva aí. Vamos ver, se liberou outro. Não, foi o Chuck Norris de novo. É que depois, conforme você vai salvando a quantidade, você vai conseguindo pegar outros. Ó, por exemplo, eu peguei já o Bruce Willis no Duro de Matar. Quero agradecer o voto de confiança. O guia é rapidinho, ele deve jogar... Ai, morri, eu tô olhando pro personagem dele, caramba. Agora deixa eu ver. Ah, tem que salvar aqui. Pronto. Obrigado, meu amigo, você me salvou. O guia é muito rapidinho, ele deve jogar isso aqui direto. Eu jogo nada, faz tempo que não jogo isso aqui. Ó, ladrão! Pegou. Pode matar todo mundo que estiver vivo, né? Sim. Aê, ó, saímos de um outro. Pera. Área liberada. Terceira fase. Terceira. Vai pulando que você sobe. Sai fora, catapora. Essa é a nossa frasinha. Morreu. Cara, quando você morre ali naquela lava, parece uma pista de ketchup. Me salva. Obrigado. Mac Rover. Joins MacGyver. É o MacGyver, cara. É o MacGyver. Sou MacGyver agora? Você é MacGyver, você tá com umas granadas. Den indirekten Weg. Na fabelhaft. Ixi, morri. Helicóptero. Putz. Na hélice. Ah, o MacGyver não é tão legal assim. Where'd you learn how to do that? Oh, Blade. Blade joins the battle. He was transformed genetically. Louco. Toda hora eu morro. Pronto, passei. Terceira coisa. Melhor de três, né? Melhor de três. Agora começa pra valer, senhoras e senhores. Matei-vos. Matei. Vamos ver quanto ficou. Empatamos. Não, ganhei. 1-0, né? Melhor de três. Melhor de três. Bom, se ele ganhar agora, acabou. Acabou, não tem mais. É a primeira derrota. Se eu ganhar, tem o desempate. Vamos lá. É, vou pegar um dos filhos. Vou no Rambo. O Rambo. Você tem mais arma que eu? Parece é o personagem. Você tem mais vida que eu. Ui, eu fui voando. Meu, eu tô, tipo, morto mesmo. Eu morri um monte de vez também. Ah, morri de novo. Ah, morreu. Nossa, essa é grande lavada. Atenção. Player Blue! Vai vendo! Agora uou, vamos pra final. Agora é final. Vou de novo com o Rambo que me deu Rambo. Deu me sorte. Deu sorte.
Vou com o Schwarzenegger. Oh, essa dupla é... Aí é... Na época, eles eram os mais famosos. Eram, né? Os mais fortão, lembra? Boy. Morri no buraco. Morreu no ketchup. No ketchup. Nossa senhora. Ó, slow motion. Putz, morri. Aê, vamos ver o resultado final. Draw. Empatou. Ninguém ganhou. Empate, empatou. Não acredito. E empatou em tudo, porque eu ganhei uma, você ganhou uma e a última empatou. Vamos pro empate. Saideira? Então vamos. Mateu. Cadê eu, pô? É muita informação. Isso vai ser um joguinho que o Pedrinho vai querer jogar. Putz, agora eu tô perdendo. Ai, ai, meu, essa serra, pelo amor de Jesus Cristo. A espada? Então, eu tenho a desvantagem que tem que chegar perto, né? Ah, peguei no ar, você viu? Ó. Ah, atenção, vamos ao resultado. Ganhei. Ah! Primeira vez que o Rafa perde. Ó, foi, você viu que foi justo. A gente ficou bem empatado ali, foi só no finalzinho que teve o desempate. Olha só, um pro Gui, um pra mim, fomos pra final, empatou a segunda vez, na última ele ganhou. Por um ponto, hein? Por um ponto só. Nunca tinha jogado. Nossa, foi bem. Bro Force, senhoras e senhores. Valeu, Gui. Valeu, e até o próximo Game Mania. Até mais. Estamos de volta ao Entretendo aqui na sua televisão. Voltamos o bloco com a banda Stella Razor, trazendo músicas autorais. E agora partiu a agenda dos filmes que estão em cartaz nas telonas do cinema. Solta aí, filhão. Agenda da semana. Oferecimento Hold Rock. Sua camisa personalizada em apenas 10 minutos. O limite é a sua imaginação. Ligue 3026-4650. Telonas, o longa de terror mais comentado do momento, Um Lugar Silencioso. A trama acompanha uma família que vive isolada e precisa se manter em total silêncio para sobreviver à ameaça que ronda sua casa e que pode atacá-los a qualquer sinal de barulho. O longa é estrelado por Emily Blunt e John Krasinski, que também assina a direção e roteiro da trama. E se você quer saber curiosidades de bastidores dessa produção, não sai daí não, já tem cineclube especial de Um Lugar Silencioso para você. Algo mais leve que te faça dar boas risadas e ainda dar aquela pensadinha sobre a vida? A dica é a comédia nacional Antes Que Eu Me Esqueça, com Danton Melo e José de Abreu. Aos 80 anos, Polidoro decide acabar com a estabilidade de sua confortável vida de juiz aposentado e se torna sócio de uma boate de striptease. Sua filha Beatriz não aprova sua decisão e decide interditá-la judicialmente. Mas durante a audiência, seu irmão Paulo se declara incapaz de opinar sobre as decisões do pai porque não fala com ele há anos. O juiz determina então que seja feita uma avaliação de Polidoro por Paulo, em encontros regulares entre pai e filho, forçando uma reaproximação que transformará a vida deles.
ficha Castelonas a animação O Homem das Cavernas. Situado no início dos tempos, quando os dinossauros e os mamutes percorriam a Terra, o longa conta a história de um corajoso homem das cavernas que une a sua tribo contra um poderoso inimigo para tentar vencê-lo em uma grande batalha. O Homem das Cavernas. E depois de conferir os filmes que acabam de estrear, bora saber quais filmes continuam em exibição. Segue em exibição a aventura de ação e ficção científica dirigida por Steven Spielberg, Jogador Número 1, baseado no best-seller Nerd de Ernest Cline, que se tornou um fenômeno mundial. O longa também superou as expectativas nas bilheterias. Também segue em cartaz a cinebiografia autorizada do líder da Igreja Universal do Reino de Deus, Edir Macedo, Nada a Perder, Contra Tudo, Por Todos. Prefere um bom filme de ação? A dica é a sequência Círculo de Fogo, A Revolta, estrelado por John Boyega, de Star Wars. O que, ainda não foi conferir a nova aventura de Lara Croft? Corre que ainda dá tempo de ver Tomb Raider, A Origem, estrelada por Alicia Vikander. Hora da minha água, na super caneca do Entretendo personalizada que eu fiz, você já sabe onde, né? Na Road Rock, gente, que personaliza sua caneca, o seu presente. Já pensou dar uma caneca especial pra alguém super especial com uma frase ou com a logo do Entretendo? Eu sei que tem telespectadores do Entretendo que entraram em contato com a gente pedindo essa arte. É, pra fazer uma caneca personalizada do Entretendo. Onde? Lá na Road Rock. Você pode levar qualquer ideia que eles vão imprimir essa sua ideia na caneca. Ela não é legal, já pensou um presente de aniversário? O pessoal aqui da Ruda Produções fez um amigo secreto e cada um fez uma caneca personalizada. Inclusive, tô devendo uma pro Ed. Não é, Ed? Não esqueci da sua caneca. Na verdade, eu esqueci, por isso tô lembrando agora. Mas na Road Rock é possível você fazer isso em poucos minutos. Além disso, a especialidade da Road Rock é fazer camisetas personalizadas. Você tem várias técnicas que você pode escolher: sublimação, silkscreen tradicional, plotagem. Você pode fazer apenas uma peça, ou se você tem um grupo na igreja, na escola, no trabalho que você quer fazer para muita gente, a Road Rock também tem condições especiais. Fala pra gente aí, Oswaldo. O diferencial nosso é personalização na hora. Nós somos referência nacional realmente em sublimação digital. Venha com a sua imaginação, a gente vai tentar fazer o melhor trabalho possível para sua camiseta, para sua personalização. É isso aí, Oswaldo. E se você que está em casa quer dar um presente especial para aquela pessoa especial, vá até a Road Rock, que fica ali na Rua Sergipe, bem na esquina com a Duque de Caxias. Road Rock, o limite é a sua imaginação. Do nosso Cineclube com histórias de bastidores e curiosidades sobre alguma produção cinematográfica. E o filme que a gente separou hoje é um filme que acaba de chegar nas telonas do cinema, Um Lugar Silencioso. Bora saber as curiosidades? Solta aí, meu filho! Você sabe em que clássico das telonas foi inspirado o longa de terror Um Lugar Silencioso? Ficou curioso para saber? Então não deixe de conferir o Cineclube de hoje, pois vamos trazer essa e muitas outras curiosidades de bastidores dessa produção para lá de assustadora. A trama acompanha uma família que vive isolada e precisa se manter em total silêncio para sobreviver à ameaça que ronda sua casa e que pode atacá-los a qualquer sinal de barulho. Para se manterem em segurança, eles aprendem a se comunicar através da linguagem de sinais. A direção da trama foi assinada por John Krasinski, o mesmo da série The Office, que também assina o roteiro e dá vida ao protagonista da trama. O objetivo do diretor e roteirista era fugir dos tradicionais filmes de terror, repletos de cenas e situações forçadas. Ele queria fazer um filme onde o público decide se ele é assustador ou não. Como a família de protagonistas da trama vive em silêncio, o grande desafio de John foi criar o roteiro do longa. Sem o recurso das falas, ele teve que criar novas possibilidades. Haja criatividade, hein? It was so much fun to write this movie. I think to me the idea was so good that then it was just about how far can we take it, how deep can we go. And so the idea of how this family communicates goes from sign language to communicating with different colored lights, and then, you know, laying out sand paths so that they can walk more quietly and not step on sticks that would make noise, things like that. It was so much fun to just sort of go for it all the way and see how far we could take it.
Outro grande desafio para John foi a escalação dos atores mirins. O teste de Noah Jupe, que dá vida a Marcus na produção, não foi nada tranquilo. O ator teve que simular que estava sendo sequestrado. Tá pensando que é mole? Não é não, mas ele se saiu muito bem. And so I did the next logical thing, which is reach out to George Clooney, who had just worked with him in Suburbicon. And I remember I emailed George and just said, listen, I'm looking at this kid, Noah Jupe. I think you just got done with him in Suburbicon. Can you tell me anything about him? And he said, what I will tell you, I remember the quote from George was, he's the greatest child actor I've ever worked. Já o casal de protagonistas é estrelado pelo diretor da trama, John Krasinski, e por Emily Blunt. E o que muita gente não sabe é que John e Emily também são casados na vida real. Embora o casal já planejava fazer algo juntos, essa foi a primeira vez em que eles atuaram juntos. We're thinking of doing a play together because that was almost less exposure in some ways, and but we just hadn't found the right thing, and I think I felt more protected on this because he was at the helm of it. E você tá pensando que foi o diretor quem escalou a esposa para o papel principal? Nada disso. Emily estava ajudando o marido na escolha de uma atriz quando leu o roteiro e afirmou que o papel tinha que ser dela. Then she started listing actresses that she thought would be really good for the part, and I actually even started reaching out to those actresses. And then one day we were on a plane together, and she said, "Do you mind if I read the script? Are you at that place where I can read it?" And I said, "Yeah, sure." And she read it, and I'll never forget. She turned to me and she looked sick. And so, like before I could reach for a barf bag, she just said, "You can't let anyone else do this movie." E tá achando que a maior dificuldade da atriz foram as cenas de medo e terror? Não foram, não. O maior desafio de Emily foi conseguir mostrar o lado protetor de uma mãe na trama. And yet, because she's so similar to me, it was almost kind of traumatic playing some of those scenes because it's so close to home for me. That I think the bright line between me and the character on this one became a bit blurry. It's the most personal character I've ever played. Millicent Simmonds foi a escolhida para dar vida à filha do casal. E por incrível que pareça, o que mais atraiu a atriz mirim a aceitar o papel foi justamente por se tratar de uma produção que mescla suspense e terror. Você sabia que a atriz é surda de verdade? E a escolha não foi coincidência, não. Desde o início, o diretor definiu que o papel teria que ser de uma atriz surda, pois ninguém conseguiria transmitir verdade e profundidade à personagem tão bem quanto uma pessoa surda de verdade. E para contracenar com a atriz, todo o elenco envolvido teve que aprender a falar na linguagem de sinais. Para isso, eles contaram com o apoio de um mentor de linguagem de sinais no set de gravação. E aí, faz alguma ideia de onde veio a inspiração do diretor na hora de criar toda a atmosfera do filme? Não? A gente conta pra você. Um Lugar Silencioso foi inspirado no clássico suspense de 1975, Tubarão, de Steven Spielberg. Eu posso fazer isso, vem cá e joga essa porcaria aqui. Isso mesmo, o diretor seguiu a linha de que quanto menos você mostra, mais assustador é, e por isso mostrou muito pouco dos monstros no filme. Além disso, o clássico serviu como referência na hora de criar o suspense na trama. E você, gosta de uma boa história de terror? Ah, então tá esperando o quê? Pra correr pro cinema mais próximo e conferir Um Lugar Silencioso? A seguir tem mais Entretendo na sua TV, não vai mudar de canal não, meu filho. Já no próximo bloco tem o Falha Deles, com os deslizes das grandes produções do cinema, e tem o nosso quadro Influenciadores Digitais. Não vai mudar de canal, o intervalo é rápido e nós voltaremos já já.
cost me everything. And do I complain? I want to know everything. And do I complain? What's the big deal to be the best in the school? What you can't we feel? Do the right thing. This is what they need. And do I complain? E nós estamos de volta, é o Entretendo aqui na sua televisão. Hoje, todo musicalizado pela banda Stellarazer. Quero aproveitar para parabenizar a banda que é finalista de um concurso nacional, viu gente? Com muitas bandas, e eles são finalistas. Parabéns para vocês, esse concurso chamado de EDP Live Bands. Estou torcendo por vocês. Se você de casa quiser manter o contato com essa banda, contratar, tá aí na sua televisão o telefone para você mandar uma perguntinha no WhatsApp, ou então Facebook, Instagram. Muito obrigado e sucesso, viu banda? E eu quero agradecer também ao LM Studios, que toda semana fornece o estúdio pra gente fazer essas gravações incríveis. Agora vamos de Falha Deles, é hora do nosso campeão de audiência. Será que sua dica aparece hoje aqui no programa? Bora conferir. Você que esperou o programa todo por esse momento, finalmente chegou a hora do Falha Deles, meu filho. E sem demoras, vamos ao primeiro deslize da semana, que foi enviado pelo amigo Jonathan Ruiz. O filme da vez é Kick-Ass 2, lançado em 2013. Nessa cena, a mãe Rússia está enfrentando dois policiais sozinha. Eles começam a atirar e ela arranca a porta do carro para usar como escudo. Isso que é força, hein? Ela joga a porta no policial. Corajosa, hein, minha filha? E... ué... cadê os furos das balas que estavam na porta do carro? Ela não usou a porta como escudo pra se proteger dos tiros? E não tem buraco nenhum ali? A porta tá intacta! Será que ela emprestou o carro do Wolverine e se regenerou? Acho que não, hein? É falha do continuista. Obrigado pela sua participação, Jonathan. Agora a falha tá no filme Poder Sem Limites, lançado em 2012. Quem achou e enviou pra gente foi a Lívia Santos. Bora conferir qual é o deslize? Andrew está brigando com os rapazes que fizeram bullying com ele. Ei, galera. Ele recorre aos seus poderes e arremessa o rapaz da direita, que cai bem no meio da rua. Ele salta e quando cai na rua, cadê o rapaz que tava ali caindo? Será que ele ficou com tanto medo, se levantou rapidinho e fugiu? Eu acho que não deu tempo não, viu? É falha, falha deles. Valeu pela dica, Lívia. O caça-erros Breno Casilio estava assistindo a Vingadores Era de Ultron, lançado em 2015, e também encontrou um deslize. Os Vingadores estão recolhidos na casa do arqueiro e a esposa dele pede para Tony Stark arrumar o trator da família. Enquanto isso, observe que lá no fundo vemos o arqueiro pegando uma criança no colo. O ângulo muda e quando fica mais aberto, olha ele de novo pegando a criança no colo, bem ali no fundo. Já não tinha pegado? Tá aparecendo replay. Amigo editor, solta o nosso carimbinho mágico aí, porque é falha, falha deles. Valeu, Breno! E o nosso último erro da semana foi enviado pelo Paulo Ferraz. Será que é meu pai? O filme da vez é Django Livre, de Quentin Tarantino. Na cena, Django e o caçador de recompensas alemão Schultz estão chegando na fazenda de Calvin, interpretado pelo Leonardo DiCaprio. Stephen, vivido pelo Samuel L. Jackson, aparece preenchendo um cheque e observe que o valor é de 68 dólares. O ângulo muda e, de repente, ele carimba o cheque. Opa, 65 dólares? Não era 68? Ah, faz o tira-teima aí na tela, amigo editor. É falha, falha deles. E merece o título de pior falha da semana. Poxa, mudaram o número. Valeu pela dica, Paulo. E você aí de casa, já mandou uma sugestão de falha pra gente? Tá esperando o quê, meu filho? Entra lá no nosso site e compartilhe sua dica. E agora é hora
do nosso quadro Influenciadores Digitais. E hoje eu vou entrevistar o Marcelo Germano, ele que é presidente do maior encontro de talentos do mundo, que é brasileiro, senhoras e senhores. Eu tô falando do Projeto Passarela. Já descobriu grandes atores e atrizes como Larissa Manoela, sabe Larissa Manoela? A Lorena Queiroz, sabe Lorena Queiroz de Carinha de Anjo? E muitos outros artistas de vários canais do Brasil, canais da TV aberta, canais da TV fechada, modelos nacionais e internacionais. E a gente vai falar, é claro, de influência digital, que começa agora este quadro. Vamos ver. Chegando aqui para gravar mais um quadro Influenciadores Digitais. Hoje é com ele, Marcelo Germano, que é responsável pelo maior evento de talentos do mundo, senhoras e senhores. Um evento incrível. E ele vai contar como que ele se tornou influência nas redes sociais. Se somar todas as redes sociais, dá mais de 1 milhão de inscritos. É muita gente. Começa agora o Influenciadores Digitais. São 25 anos de estrada e até hoje me emociono quando encontro o diamante bruto. Eu lembro dos primeiros eventos e eu sinto até hoje a mesma garra e o orgulho em poder transformar a vida dos meus talentos. Tudo que eu faço é com conhecimento, dedicação e principalmente coração. Já está aqui, senhoras e senhores, meu amigo Creta. Marcelo Germano, que acaba de ser pai de novo. Três! Ele acabou de trocar uma fralda e veio para cá na nossa entrevista. Pô, obrigado, Marcelo. Pensando como é que um ser tão pequeno, né, faz coisas tão grandes, né? É uma loucura. A entrevista não é sobre paternidade, mas assim, você que já é um pai experiente, muda muito chegar um filhinho novo em casa? Ah, muda, né? Porque você tem um filho que já dorme tarde, aí você tem dois filhos que dormem tarde, aí você tem que coordenar como é que faz os dois filhos que dormem tarde conseguir fazê-los dormir de forma sincronizada, e o que é bem complicado. Marcelo, se a gente somar todas as redes sociais que você tem, Projeto Passarela, Marcelo Germano, dá mais de 1 milhão de inscritos. Dá muita gente, muita gente. São mais de 50 mil pessoas, né? É no meu pessoal, tem pessoal, da empresa. Isso é legal, assim, a gente tem entrevistado muitas pessoas que eles colocam todas as fichas deles, em uma rede social só. E você tem várias estratégias. Você tem a do Projeto Passarela, que é o teu grande negócio, é o teu grande filho, é o quarto filho, né? É o quarto filho. Mas tem o pessoal também. Como é que você equilibra as duas redes sociais ou todas as redes sociais? Então, a gente descobriu que, pelo menos no meu Instagram pessoal, é uma briga até dentro da empresa, quanto menos formalidades, melhor. Né? As pessoas querem ver formalidades, posts montados, frases estruturadas, querem ver você como realmente você é, como é que é a tua vida, o que, que você está fazendo. O grande barato da rede social é que aproximou as pessoas de pessoas que a gente tem uma vontade de conhecer. Daqui a pouco diz, pô, olha lá, Marisa Hort é normal. Olha só, ele roda o Brasil inteiro em busca de talentos. É o maior evento de talentos do mundo. É brasileiro e é o evento que você toca. E é do Brasil. Começou muito pequenininho, começou em 2004 com 200 talentos, hoje são 3.500 talentos. E... Por ano. Por ano. E começou a parte de modelo, depois veio ator. Depois veio o musical, que agora é teatro musical. Aí agora tem Bolshoi, que é a parte de dança. E agora veio os influenciadores, né? Que é a parte de youtuber. Se nós conseguimos plantar uma semente no coração de cada criança, eu penso que valeu a pena. Quem está lá em casa e não conhece o Projeto Passarela, o que o projeto faz? O que, que você, Marcelo Germano, faz? Você vê uma pessoa na rua e você coloca ele dentro de uma televisão já para atuar na próxima novela? É isso que você faz? Não é isso que a gente faz. Eu acho que a gente tem uma missão. Começou com uma missão de mostrar talentos. Era a função do network, de colocar eles na frente de produtores, de diretores. E com o passar dos anos, mudou muito essa visão. Nós vimos que o projeto ele tinha que ser muito maior que isso, porque você tem 3.500 talentos que te procuram. Nem todos os 3.500 talentos serão influenciadores, nem todos os 3.500 talentos estarão atuando na área artística, mas os 3.500 talentos poderão ter suas vidas transformadas através de um evento como esse. O que eu acho legal do projeto é isso, que as pessoas
elas começam uma jornada com você e essa jornada não tem data para acabar, elas continuam. O primeiro caso é Larissa Manoela, não é? Que começou quando ela tinha 4 aninhos? Começou com 4 anos. Hoje ela está com quantos anos? Hoje ela está com 16 e além de hoje ser um fenômeno, teen, né, da TV brasileira, com milhões de seguidores, ela também, os pais dela gerenciam carreiras e estão ajudando outras pessoas. Bom, Marcelo, como é de costume já no nosso quadro aqui, eu sempre desafio o influenciador a ligar, fazer uma live para os telespectadores seus falarem aqui com a gente. Vamos fazer? Pô, vai ser um maior prazer. Só teve uma pessoa igual a você que conseguiu ter o carinho tanto dessa meninada toda, que foi a Xuxa. Olha. Mas ela não conseguiu fazer o que você faz. Tem uma pergunta, gente. Nós estamos aqui no programa Entretendo com Rafael Arruda. Faz uma pergunta que a gente vai responder. Vou falar o seu nome, né, no ar aqui. É muito legal. Nossa, fazia até um tempo que eu não entrava aqui, Rafa. Ó, como que funciona o projeto? Quem fez a pergunta é o Gabriel. A Gabriela Aparecida. Gabriela. Então, um projeto muito bacana, um projeto que não tem promessa, mas que ele causa uma transformação muito legal. É um evento de network onde apresenta você para produtores e diretores. É o maior encontro de talentos do Brasil, né? Do mundo, na verdade. Aqui tem uma pergunta muito bacana, quer ver? Gabriela Zotinho, o que você precisa para ser uma boa atriz? O que precisa, Marcelo? Então, para ser uma boa atriz... E estudar, entender que você é um instrumento do trabalho, que você foi convocado para aquilo. Então você não é o centro das atenções, você é um instrumento. A Fernanda Montenegro fala muito sobre isso. Então que você entenda qual é a tua função, que você consiga se conectar nessa frequência, porque daí não é mais você. Você vai ter que entrar num personagem, assumir esse personagem e realmente fazer com que as pessoas se apaixonem por tudo isso e entrem nesse mundo com você. Muito bem, olha aí, ganhou uma aula já, hein? Tem mais uma pergunta aí? Olha lá, tá, tem uma perguntinha aqui. Ali. Fala sobre o IMTA. Fala sobre o IMTA, olha, um evento internacional. Ó, essa pergunta é da Stace Keller. Então, o IMTA é um evento similar ao que nós realizamos. É, aproximadamente são 800 talentos que aparecem nesse evento e lá são produtores mundiais. E esses talentos têm a oportunidade de fazer esse network, apresentar, mostrar o seu talento a essas pessoas e, quem sabe, ingressar no mercado internacional. Marcelo, obrigado por sua presença. É um prazer, querido. Valeu. Vamos brilhar lá no Maior Encontro Mundial. O programa vai estar lá, Rafael vai estar lá e foi muito legal. Valeu, obrigado. Obrigado a vocês. Vida longa ao Projeto Passarela e Marcelo Germano, senhoras e senhores. Olha só, agora meu recado é para você que quer algo mais para sua vida pessoal e também profissional. Precisa aprender uma outra língua. É, você vai ver como vai abrir portas para você. Quem acompanha o Entretendo sabe que a gente viaja para os Estados Unidos, para outros países da Europa, e a gente sempre utiliza do inglês para se comunicar e falar a gente, porque sou eu e minha equipe. É ou não é verdade? E muita gente me pergunta, Rafael, você estudou fora do país para se comunicar em inglês? Não, gente, eu estudei aqui no Cultural. E é por isso que eu posso recomendar o Cultural para você de olhos fechados. O Cultural é uma das principais escolas do Brasil, que é reconhecida pelo governo dos Estados Unidos. São mais de 60 anos ensinando inglês na nossa cidade, dando a você muito mais credibilidade, e você pode confiar nessa escola. Cultural tem inglês para jovens, adultos, adultos de todas as idades, e uma novidade que surgiu no final do ano, que é o inglês para crianças a partir dos 4 anos de idade. É, você que é pai, assim como eu, que é muito difícil escolher um lugar onde você possa confiar o seu filho. É ou não é verdade? É verdade. É muito difícil, mas no Cultural você pode confiar. É muito bonitinho ver as crianças aprendendo inglês desde cedo. E fica impecável o inglês, a pronúncia das crianças quando elas aprendem desde cedo. Vale muito a pena. Por isso, te desafio a pegar o telefone aí agora e ligar lá no Cultural para você saber mais informações. E olha que bacana, olha só. Se você já começou a fazer inglês, você tem algum conhecimento de inglês, você não começa do zero. Você vai fazer um teste lá no Cultural para você saber em que nível você está. Se chama Placement Test, para você saber o seu nível de inglês. E aí o Cultural é justo, você vai começar de onde você parou. É ou não é legal? Pega o telefone, liga lá, 3375-9999 e diga que você viu este apresentador falando sobre o Cultural. Você quer saber mais informações. Cultural, inglês para todas as gerações. Pô,
Pois é, e mais um programa Entretendo tá chegando ao fim. Passou depressa o programa de hoje, passou ou não passou? Se você quiser manter o contato com a gente, corre lá pro nosso canal no YouTube, tem vídeos toda semana lá pra você, vídeos às vezes até maiores do que aparecem aqui na televisão. Aproveita pra se inscrever no nosso canal, curtir e corre também lá pras nossas redes sociais, Facebook e Instagram. Vou ficando por aqui e a gente se vê na semana que vem, meu filho. Fica com Deus e até lá. Garanta já a sua poltrona. Vamos gravando as outras partes, Vamos gravando as... Eu não sei viver sem ter carinho. É a minha condição. Teremos com a gente a banda Stellarazer. É, que abrilhantará. De novo, abilirili. Eu não entendi o que ele falou. E lá no nosso... One, two, three, go. Pode até parecer fraqueza. Pode ir, Ed?